vida, quem poderá descrevê-la? Um sábio? Cientista? Haverá alguém? Se observamos que a vida enche o espaço, habita o além, a vida, digamos, mistério divino, segredo eterno de nosso Criador. O homem, num vago desatino, só sabe da vida ser um fruto do amor. O mistério de nossa existência encerra a divindade do Criador no grande sistema universal. Na Terra, o homem estuda a ciência, sendo aluno ou filho do amor, nesta vida, por enquanto colegial. Gerações após gerações vem prosseguindo, se elevando nos degraus da evolução, onde a ciência sempre evoluindo no sentido de alcançar a perfeição. O mundo corpo desta vida, sua árvore, a ciência, hoje está florida, suas flores perfumam todo o céu. Aguardamos os frutos da ciência, prêmio de nossa existência no dia em que cair o véu. Mas eis que hoje o véu se descortina, já no mundo raiou uma luz divina, divina luz no torrão Brasil. Salve Brasil, Brasil do glorioso, em seu povo, povo glorioso, há quem busque sua existência com as glórias mil. Fim.